Senhor Presidente, deputado Jari, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 60 sessão ordinária, que iniciada às 14 horas e 9 minutos, encerrou-se às 17 horas. Lida e aprovada a ata, passa-se o expediente inicial para fazer uso no tempo de 10 minutos. Deputado Luiz Paulo. Senhor Presidente, deputado Jari, um prazer tê-lo no comando do expediente inicial. Meu companheiro, engenheiro Samuel Malafaia, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerj, senhora intérprete da linguagem de libras que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Corrigindo, senhora intérprete, da língua de libras que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. O senhor presidente, os jornais de hoje têm alguns fatos importantes no que tange a economia do nosso país e a economia do nosso Estado. Então, vamos começar por aí. Porque a economia perpassa a política e vice-versa. E ontem o Banco Central Decidiu, não por unanimidade, mas por maioria, depois de três anos consecutivos, reduzir a taxa Selic em meio ponto percentual, 0,5%. A taxa Selic estava em 13,75% ao ano. E foi reduzida para 13,25% ao ano. Alvíceras. A mídia está festejando. Mas o presidente da República continua muito aborrecido em relação principalmente ao presidente do Banco Central. Alega o presidente Lula, e eu concordo com ele, que uma taxa selic de 13,75 ou de 13,25, como é a partir de hoje, impede o desenvolvimento econômico e social do Brasil, porque é uma taxa muito alta. E taxa selic nada mais é, do que a soma da inflação acumulada em, imaginemos, um ano, mais o juro real. Quando o presidente Lula assumiu, qual era a taxa Selic? 13,75. Qual, qual foi a inflação aproximada de 2022? Sabe, Vossa Excelência, que foi seis pontos percentuais. Então, qual era o juro real em 1 de janeiro? 13,75 menos seis pontos percentuais dá um juro real de 7,75, 1 primeiro de janeiro. Bom, mas agora baixou a taxa Selic. Vamos fazer a mesma conta, senhor presidente. Qual é a inflação acumulada hoje nos últimos 12 meses? Aproximadamente 3.16. A inflação acumulada nos últimos 12 meses é aproximadamente 3.16. Vamos arredondar para facilitar a conta para 3,25. Inflação acumulada nos últimos 12 meses. A taxa Selic caiu para quanto? Para 12, para 13,25. 13,25. 13,25. Menos 3,25 dá 9. Então a taxa real de juros hoje é 9. Em 1º de janeiro quanto era? 7,75. O senhor está entendendo? Reduziu a taxa xerique, mas o juro real de hoje ainda é maior do que o do início do ano. Por isso, tem razão o presidente da República de dizer que a redução foi muito baixa. Porque as pessoas têm um pouco de preguiça de fazer essas contas para fazer análise. A taxa real de juro. Hoje de 10% é uma taxa absurda. Aí quando eu chego aqui, senhor presidente, e digo que o estado do Rio de Janeiro e os estados do Sul Sudeste pagam à União uma taxa de média de juro real de 5,25 e que com essa taxa real de juro o estado não se desenvolve. As pessoas não conseguem entender. Se o movimento é para diminuir a taxa real de juros, e eu concordo do no nosso país, há que se diminuir a taxa real de juros que o Estado paga à União para compor o seu serviço da dívida. Então, essa era a primeira observação do noticiário no dia de hoje. Foi bom ter reduzido meio por cento. Saímos de 13,75. Ta... O Estado paga taxa real de juro ponderada de 5,25 aproximadamente. É muito alto ainda de juro real, porque se você quiser transformar isso em taxa selic, basta Somar a inflação. Porque essa tem sido a nossa tônica. E quando os estados do Sul-Sudeste, que são responsáveis por 93% dos empréstimos que tem a aval da União, demandam, o ministro da Fazenda diz assim: mas isso a gente não pode tocar, porque a União paga aos credores internacionais uma taxa de juros similar. Mas não completa a resposta. A União, por exemplo, para equilibrar a sua balança de pagamento, aplica no estado do Rio de Janeiro a famosa Lei Candir, lá de 1996, que decidiu que a nossa produção primária que é só de petróleo, quando exportada, não pode se cobrar ICMS. Está isenta. O que faz com que a gente perca, por ano, algo como 15 bilhões de reais de ICMS. E os municípios, 25% disso. Então, esse era o primeiro tema que eu queria aqui realçar, e nesse bojo tem uma segunda notícia, que é pequena, mas que, no fundo, se liga também à questão da taxa de juro se, se comemora desde ontem, eu acho também uma boa notícia. Antes uma boa notícia, de, que não tem lá muita relevância, do que notícia nenhuma ou uma má notícia. Uma boa notícia... Que uma agência internacional de avaliação de risco das economias mundiais avaliou o estado do Rio de Janeiro na nota BB, a mesma que o Brasil. E também, para fazer justiça, a prefeitura de Niterói, aqui no estado do Rio de Janeiro. Que eu me lembre, só não. Cinco unidades federativas que saíram na matéria. Bom, aí alguém, mas que contrassenso, deputado. Como é que a avaliação de risco do Estado melhorou se a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, prevê para o ano que vem, 2024, que as despesas serão maior que a, maiores que a receita? Na ordem de 3,6 bilhões de reais. Como é que melhorou? A avaliação de risco olha o passado, principalmente, né? para dar o alerta para o futuro. Então, nessa avaliação de risco, possivelmente, não entrou análise ainda da LDO, porque é uma lei que só foi promulgada este mês. E possível essa avaliação de risco parou lá um pouco antes. Então, estou mostrando que a, a, a economia é uma questão muito dinâmica. O escândalo das americanas, que está nas páginas de jornais todo, todos os dias, intervenção lá, gestão fraudulenta. A avaliação de risco das Americanas era muito boa. Estava tudo maquiado. Não é o caso, de jeito nenhum, do Estado do Rio de Janeiro. Contas públicas não são maquiadas, por isso são contas públicas. Mas a gente tem que ver essa notícia, essa notícia e contextualizá-la para a gente poder entender e verificar que não tem contradição, o ano de 22 foi um ano, se você analisar as contas públicas, né, sob o ponto de vista de receita e despesa, que não houve problema. Por quê? Tinha uma receita extraordinária da SEDAE, concedida a iniciativa privada imensa. Só que tem que agora esse dinheiro Acabou. O ano de 22, a Lei Complementar 192 de 22, lei do Bolsonaro, que surrupiou nossas alíquotas de ICMS, de energia, telecomunicações e principalmente combustíveis, fez seu efeito e o prejuízo aconteceu. Já no final de 22 mas projetado para esse ano na ordem de 8 bilhões de reais. Então, nas nossas análises, a gente tem que pegar esse contexto mais amplo, senão a gente fica ofuscado por um determinado momento. Então, muito obrigado, senhor presidente. Não vou continuar, que eu acho que eu já passei cinco minutos, o me perdoe. Deputado Valda Ceasa, boa tarde. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Vou passar a presidência para meu amigo, deputado Valdo Ceasa. Obrigado O próximo orador inscrito é o nobre deputado Jari, que dispõe de 10 minutos. Boa tarde, presidente, deputado Valdo Ceasa deputado Samuel Malafaia, deputado Luiz Paulo Correa da Rocha, imprensa escrita, falada, servidores da casa, público presente. Na quarta-feira foi divulgado pela imprensa que a Companhia Siderúrgica Nacional teve um lucro de 283 milhões no segundo trimestre. Esse é o valor na vida da população de Volta Redonda, que vem sofrendo e muito, deputado Valdo Ceasa, no que tange o pó preto, a fumaça laranja, as doenças cardiorrespiratórias e o dano ao meio ambiente. Apresentamos nessa casa, eu e o deputado Mink, um projeto de lei para que o INEA possa voltar a fiscalizar as partículas sedimentares, ou seja, o pó preto, que vem atormentando constantemente a população da cidade de Volta Redonda dizer que essa é uma luta antiga, desde que vos fala, desde a época que eu era vereador na cidade de Volta Redonda. Não canso de dizer da importância da CSN para a cidade de Volta Redonda, a região sul fluminense na questão da empregabilidade. Mas precisamos através do INEA que é o órgão responsável por fiscalizar, que ele cumpra o seu papel, fazendo com que a CSN possa cumprir os TACs de 2010, 2016 e 2018, que vai vencer agora, ano que vem, até o exato momento a CSN não cumpriu o TAC. Então, deputado Samuel Malafaia, com a palavra, eu vou pedir uma parte, por favor, concedo sim, fique à vontade. Obrigado, deputado Jari. Prazer, muito prazer ouvi-lo aqui, bela exposição, sobre um assunto muito importante. Agora, o que, eu, o que eu não consigo entender é que há 20 e poucos anos ou mais para trás, porque há 20 anos eu estou aqui, mas antes disso, como engenheiro mecânico, eu trabalhei na implantação de sistemas de proteção do meio ambiente. Por exemplo, se você tivesse uma incineração de resíduos sólidos, perigosos, ou resíduos hospitalares, o governo tem leis e tem parâmetros tão importantes, tão, tão rígidos, que a, começou a inviabilizar a queima do lixo, até mesmo para a produção de energia. Que é, passou. Você sabe que. A multidão de resíduo é perigoso que faz mal à saúde, é tanto ele, ele, ao ser queimado, emite tanto quanto a produção do, do aço, lá em volta redonda. Agora, essa fumaça amarela são compostos de nitrogênio, NOx, que se chama que é, NO2, 3, 4. Isso está tá regulamentado com seus limites muito corretamente colocados. Particulados, que são partículas finas também, é coisa séria. E aí também cloro e metais pesados e outras substâncias danosas, tanto o ar quanto, o, o depois que você lava com um lavadores de gases, essa porcariada toda, a água que você retira, ela tem que ser também neutralizada para não infiltrar-se no lençol freático e contaminar a água que nós temos à nossa disposição no subsolo. Então, o que eu não entendo é como pode uma companhia siderúrgica como é desse porte burlar as leis que existem. Acho que, então, está faltando, como o senhor bem falou, uma ação mais forte, e nós aqui cobrarmos, do INEA, não no sentido de prejudicar... Não estamos falando no sentido de falar, fazermos alguma coisa que politicamente seja para destruir um órgão, que é um órgão que tem um trabalho muito importante, mas para ajudar, porque ali são pessoas que estão morrendo, nascem os garotinhos, as meninas, e daqui a pouco estão com doenças que vão levar para o resto da vida, até por isso, porque vão demandar do sistema de saúde do Estado, que vai acabar pagando por isso. Então, eu quero parabenizar o senhor pela sua fala muito importante e muito atual. Obrigado, deputado Samuel Malafaia, pela grande contribuição. Fico muito agradecido. Dizer que eu conto com todos os novos deputados, onde eu vou pedir o presidente, nosso deputado, presidente Rodrigo Bacelar, para que possa colocar e pautar o projeto de lei o mais breve possível e que nós possamos aprovar esse projeto para que o INEA volte a fiscalizar, conforme eu falei, as partículas sedimentares, o chamado pó preto, que atormenta muito a população da cidade de Volta Redonda. Recentemente, participamos no aniversário da cidade, 17 de julho, de um movimento justo, onde a população fez uma caminhada, um protesto, pedindo melhorias na qualidade do ar da nossa cidade. Também participei de uma audiência pública na Câmara de Vereadores, onde o vereador Raoni fez uma audiência pública que foi um sucesso, e eu estive presente contribuindo em busca de melhorias para a nossa população. Então, esse deputado faz um apelo para que, juntos, possamos exigir do INEA que use, faça o dever de casa, que é fiscalizar e recobrar da SCN, Melhorias na qualidade do ar na nossa cidade e a população de volta redonda tem um anseio de poder respirar um ar puro cada vez mais, pois hoje o ar que está respirando na cidade cada vez mais prejudica a população, é o meio ambiente e não faz bem a nossa saúde. Obrigado, meu presidente, deputado Val, por permitir esse tempo de fala aqui na tribuna. Não havendo mais orador escrito, a presidência suspende a sessão até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.